campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site. Sejam bem-vindos ao canal do YouTube do Grupo Espírita Francisco Xavier e a leitura do livro Religiões dos Espíritos. Hoje vamos ler na companhia de vocês é o texto, o capítulo de número 90, que tem por título Louvor do Natal. Esse texto foi coletado na reunião mediúnica de Pedro Leopoldo de 18/12/59. E ele complementa a questão 1017 do Livro dos Espíritos. Para que a gente tenha uma ideia, então, do que trata essa questão, vamos olhar ali no Livro dos Espíritos. Questão 1017 diz assim: em que sentido é preciso entender estas palavras do Cristo? Meu reino não é deste mundo. Assim respondendo, o Cristo falava num sentido figurado. Ele queria dizer que não reina senão sobre os corações puros e desinteressados. Ele está por toda a parte, onde dominam o amor ou o bem. Mas os homens, ávidos de coisas deste mundo e ligados aos bens da terra, não estão com ele. Então essa ideia do reino que Jesus falava, que o reino dele não era deste mundo. Mas esse texto então vem complementar ainda mais essa fala de Jesus. Diz assim: Senhor Jesus, quando vieste ao mundo, numerosos conquistadores haviam passado, cimentando reinos de pedra com lágrimas de sangue. Na retaguarda dos carros de ouro e púrpura em que lhe fugiam a vitória, alastravam-se como rastros da morte a degradação e a pilhagem, a maldição do solo envelhecido e o choro das vítimas indefesas. Levantavam-se poderosos em palácios fortificados e faziam leis de baraço e cutelo para serem logo após esquecidos no rol dos carrascos da humanidade. Entretanto, Senhor, nasceste nas palhas e permaneceste lembrado para sempre. Ninguém sabe até hoje quais tenham sido os tratadores dos animais que te ofertaram em buracada manta por leito simples. E ignora-se quem foi o benfeitor que te arranjou ao desconforto da estrebaria para o clima do lar. Cresceste sem nada pedir que não fosse o culto à verdadeira fraternidade. Escolheste os vilarejos anônimos para a moldura de tua palavra sublime. Buscaste para companheiros de tua obra homens rudes, mãos calejadas, que não favoreciam os voos do pensamento. E conversaste com as multidões sem propaganda condicionada. No entanto, ninguém conhece o nome das crianças que te pousaram nos joelhos amigos, nem das mães fadigadas a quem te dirigiste na via pública. A história que homenageava Júlio César, discutia Horácio, enaltecia Tibério, comentava Virgílio e admirava Mecenas, não te quis conhecer em pessoa, ao lado de tuas revelações. Mas o povo te guardou a presença divina. E as personagens da tua epopeia chamavam-se o cego Bartimeu, o homem da mão mirrada, o servo do centurião, o mancebo rico, a mulher cananeia, o gago de Decápolis, a sogra de Pedro, Lázaro, o irmão de Marta e Maria. Assim, Senhor, sem finanças, nem cobertura política, sem assessores e sem armas, venceste os séculos. E estás diante de nós, tão vivo hoje quanto ontem, chamando-nos o Espírito ao amor e à humildade,
que exemplificaste, para que surja na terra, sem dissensões e sem violência, o trabalho e a riqueza, a tranquilidade e a alegria como bênção de todos. É por isso que, emocionados, recordando-te a manjedoura, repetimos em prece: Salve Cristo! Os que aspiram conquistar desde agora em si mesmo a luz do teu reino, a força da tua paz, te glorificam e te saúdam. Pois então, o reino que não é deste mundo. É como diz o livro dos Espíritos, na realidade esse reino está nos corações nossos, né? E para que a gente entenda isso é complicado. E a necessidade que a gente tenha é um certo grau de experiência, de sofrimento, de valor pelas coisas, pelas virtudes que a gente acaba desenvolvendo, e não ancorar-se nas coisas do ter e do ser, da fama e da materialidade em que a história de si se prendeu. E com certeza passaram-se nas histórias do tempo inúmeros conquistadores. Cadê eles? Qual é o legado deles? O que que resultou a tirania deles? É para a humanidade que a grande maioria foi esquecida. E, no entanto, a fama deles foi momentânea. Isso levantaram-se ao longo das eras poderosos, palácios. E quem tratou dos animais que ofertaram a manta simples lá na manjedoura para o Cristo? Quem foi o benfeitor que arranjou aquele local para Jesus nascer? No entanto, essas simples pessoas, enquanto em contatos com a história, com a vivência do Cristo, foram materiais necessários para fazer com que a imagem do nosso Mestre e o seu exemplo perdurasse através dos milênios e chegasse até nós hoje. Vejam bem. E tem no nascedor do cristianismo, que foi a religião judaica, quantos milênios se passou e agora eles estão começando a perceber o papel e a importância de Jesus no povo deles. Inclusive, alguns rabinos de certa envergadura se reuniram em torno de 60 e passaram a sugerir, imaginem só, a possibilidade do Messias, de Jesus ser o Messias. E até já tem um judaísmo messiânico que fala nessa ideia de Joshua, que é Jesus, né, ser o Messias previsto pelos profetas da antiguidade. Nós já sabemos disso. E quanta coisa não foi preciso das necessidades do mundo, da política, dos bens aquisitivos, dos bens materiais, para que Jesus fizesse toda a trajetória dele e fosse o divisor de águas em dois tempos. Antes dele e depois dele. Vejam como o mundo espiritual, como a providência divina trabalha. Tá certo, meus queridos? Por hoje era só. Fiquem com Deus, fiquem em paz e até o nosso próximo encontro. Campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site.